E eu pensava que ia ficar livre do esquilinho, né? Mas ele voltou. Eu não sei qual foi o pacote. Eu tenho gravado, então vou tentar encontrar, porque eu não tinha visto isso. Presta atenção na luz. Ó. Ó. Tá vendo? Ó. Tá junto com essa carta. Ó, tá vendo? Ó. Olha aqui. Olha aqui. Capitão Hunter, é hora de caçar. Caçadores de Pokémon de todo o Brasil, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Capitão Hunter aqui. Aqui é só diversão, entretenimento, pra gente ser feliz. E eu investi aqui no canal e a gente vai o quê? Vai abrir dos... É o que você leu. É o que você leu. 200 pacotes de rixa rebelde, porque é o desafio, hashtag desafio rixa rebelde, pra eu completar minha coleção de rixa rebelde. Está faltando o chefão do Pokémon, olha o valor na tela, tá? Rainbow, tá? Rainbow é arco-íris, inglês, português, por isso que é bom cartas de Pokémon, porque você... Teu filho, tua filha, todo mundo começa a aprender inglês. Coloca teu filho pra aprender inglês, é bom pra evolução dele, até a sua também. Você precisa, a gente precisa evoluir. Eu vou abrir tudo isso daqui no modo relâmpago, trovão do Pikachu, vocês sabem. É uma das modalidades aqui no canal pra gente se divertir. Essa é rápida. Então já prepara também o seu jogo online pra você pegar os códigos de graça aqui, porque eu vou jogando. Então vai ser uma abertura insana. Vocês viram tudo isso daqui? Então pra você me ajudar, dá o seu like que vai ajudar bastante. Se inscreve no canal. Vê o sininho se tá em todos, tá? O sininho tem que estar escurinho e compartilha com todos os seus amigos e amigas. Então bora lá, eu vou colocar o valor das cartas que eu tirar, bora se divertir e bora na correria. Tamo junto? Tamo junto. É isso aí, a gente já começa já, ó, ó, é rápido, é rápido. Já começamos com os Amazenta, já tem os Amazenta, ótimo. Aqui, isso aqui pra você, vai. Não sabe nada sobre cartas de Pokémon, os valores, como vender, como proteger, não sabe absolutamente nada. O que que você faz? Reverse Foil Milkery. Adoro esse Pokémon porque me dá fome. Você é só no meu canal. É só no meu canal, você vai lá e escreve. Guia Pokémon, como jogar, como fazer, como tá. Vai aparecer tudo no meu canal, tá? Ah, mas capitão, eu não encontrei. Ui, voltando de novo. Nossa, déjà vu, hein? Déjà vu. É a mesma carta do vídeo do que eu abri 100 pacotes. Que medo. Olha só. Maravilhoso esse cachorro. Queria ter ele de verdade pra mim. Tá maravilhoso. Vamos proteger ele aqui. Se você olhar no meu canal, na descrição, que é o texto que fica embaixo. Se você olhar, lá tem tudo. Tem as minhas redes sociais. Tá? Tem a caixa postal pra você mandar um presentinho, que me ajuda bastante também. Tem muita coisa lá, tem como você ser membro, tudo tá na descrição do vídeo. Electrode. Ok, então vamos lá. Temos que encontrar as mais raras, eu não acredito que eu tô abrindo tudo isso. Vamos lá, vamos lá. Caramba, ficar todo esse tempo fazendo isso, eu vou ter que editar rapidão pra vocês se divertirem. Olha, Voltorb. Bonito esse amarelado, né? Olha esse Corsola. Foil, olha que lindo. Lindo demais, né? Opa, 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 opa. Isso aqui também é bonito. Greensnore. Isso! Eu consegui, eu não acredito. Eu tô conseguindo completar. Olha só, esse Eldegoss. Além da carta ser maravilhosa. Yes! Além dela ser maravilhosa, ela é carinha. Olha o preço na tela aí, o preço. Que eu posso vender essa carta por esse valor. E por que que essa carta tem um valor maior? É porque esse Pokémon é muito desejado, é muito bonito? Não, a carta é linda, tá? A carta é linda, você vê que eles escolheram a cor certa aqui. Olha só as impressões digitais da carta, pra você ver que tem relevo. Então ela não é falsa, tá? É uma full art que não é falsa. Então você vê aqui, ó, olha só por que que ela é mais cara, ó. Quando você jogar este Pokémon da sua mão para o seu banco, durante o seu turno você poderá colocar uma carta de apoiador da sua pilha de descarte na sua mão. Então você já acaba ganhando uma carta de apoiador. Então é por isso que ela se torna mais carinha, entendeu? Com essas habilidades. As cartas que têm habilidades, dá sempre uma lida. Elas vão fazer com que a sua jogatina fique melhor.
Olha esse Gaerados aqui, que legal. Reverse foil, lindo, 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 lindo. Toad. Mr. Rhyme. Eu preciso do Berserker também, né? Preciso da Sonya. Preciso deles aí pra completar minha coleção. Nossa, outros Amazentas, só que agora, ó, metalicaço. Nossa, Luxray. Olha que lindo. Muito bom, né? Não posso esquecer de presentear vocês. Quem pegar, pegou. Quem pegar e de Slash, pegou. Cinderace V. Cinderace V. E todas essas cartas que eu tô tirando, mas todas essas cartas que eu estou tirando aqui, tudo para doação, tá? Aqui em casa, meu amigo, aqui no meu estúdio, tem milhares de cartas para fazer doação. Acabando a pandemia, vindo uma vacina decente, todo mundo protegido, o mundo melhor, aí eu vou poder fazer encontro e fazer milhares de doações. Cremorant. Nossa, eu lembro dos encontros que eu fazia no início, antes que não tinha a pandemia. Complicado, China. Complicado com esses vírus. Tanta arte, né? Podia fazer umas melhorzinhas, né? Ó, oh, Clefable. Olha esses foils da Rixa Rebelde. Olha, parecem aquelas luzes que saem assim do chão lá. Sabe, pra ir pro Batman? Lá nos filmes do Batman, nos desenhos do Batman. Ó, oh, parece que é tudo bonitinho, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu tô jogando aqui no lixo, aqui os códigos, tá? Ixi, tem uma carta ali, eu tenho que tirar dali. E aqui, ó, a pilha. Isso tudo eu vou ter que organizar depois. É, demora. Não é assim, fiz um vídeo, tô feliz e acabou, tá tudo bonitinho. Copperadia V-Max texturizado, uma trombada aqui, meu amigo, ó, de marfim, arrebenta, cara. Nossa, ele tem 340 de vida, 340, não é pra qualquer um, não. Butterfree. Sandaconda, Vi! Ela dá conda das coisas. Nossa, que piada. Tentei fazer, né? É, ela dá conta das coisas, entendeu? Sandaconda. Meu Deus, que ruim a piada. Outros Amazenta. Nossa, quando eu fizer a doação, a garotada vai adorar, porque os Amazenta, cara, é demais. Tive que limpar aqui tudo. Nossa, não precisa ser full art pra ser valiosa, essa carta é valiosa, valiosa. Ui, a Nanite, eu queria tanto outro Nanite, uso full art, eu não tenho ainda, eu não tenho ainda o full art, mas esse é lindo demais. E eu já tenho doação. Intellion V-Max. Eu já tinha na coleção. O que eu preciso é do Cinderace. Mas o Cinderace Rainbow. Só que doação. Essa é a carta. Ah, uma galerinha fica pedindo pra eu mandar as cartas. Ah, me manda a carta por correio. Gente, se eu mandar a carta pra correio pra todo mundo do Brasil que me pede, eu não vou ter dinheiro pra comer. Entendeu? Porque quando você manda pro correio, você gasta também. Entende? Mas imagina você mandar milhares de cartas por correio para o Brasil inteiro. Não vou conseguir. Por isso que é só em encontros que eu faço doação. Pessoalmente, aproveito e vejo vocês.
tá? Vamos lá, cofre Luxray again. E pra você. Ai, Cooper Raja, vi. Calma, calma, calma. Calma. Ai, não vai ser, não vai ser fácil, não. Essa caçada pra completar minha coleção vai ser muito difícil. Mas o que importa é que fica a carta pros inscritos. É isso que importa. O resto é resto. O que importa são vocês que estão comigo aqui. Segunda pilha. Eu já tenho. Eu tenho um vídeo épico que eu peguei essa carta. Um vídeo épico que eu peguei essa carta. Minha reação foi doida. Eu vou colocar ele aqui. Eu vou procurar esse vídeo e colocar no card aqui em cima. Eu consegui outra. Não é essa Rainbow que eu quero, mas eu já tenho. Nossa, essa Rainbow é linda demais, né? Essa era a que eu mais queria. Eu consegui num vídeo anterior. Será a Rainbow do Toxic City. Ai, eu só preciso de você, Rainbow. Eu só preciso de você, Rainbow. Carta perfeita. Carta perfeita. Scorbunny, que vira o Cinderace. É o Cinderace, eu sempre me confundo. Maravilhoso. Maravilhoso. Meu Deus do céu. Não é lindo? Perfeito, né? Esse é um V-Max perfeito. Cartas raras, mas ainda não chegou a carta que eu mais quero. Ainda não. Outro Boltande. Outro Boltande. Maravilhoso. Outro. Toxitree City V. Maravilhoso. Para vocês o código maravilhoso Toxitree City V, guardando de novo aqui, perfeito. Toxitree City. Phalanx Full Art. Maravilhoso Phalanx Full Art. Também tirei no meu canal. A minha reação foi muito doida. Falta isso aqui pra acabar essa pilha. Vambora. Vambora. Aqui é... Ai, será que eu tenho? Eu não sei se eu tenho, se eu já tirei. Pensa. Eu acho que já tirei, né? Nossa, que full art perfeita. Ó, aqui. Deixa eu ver isso aqui. Que full art perfeita. As mulheres do Povão são todas lindas, né? Olha aqui. Olha que doido, eu nunca tinha visto aqui na luz, aqui, ó. A arte da textura, né? Você vê? Toda quadriculada. Nossa, que carta perfeita, cara. Maravilhosa essa Rainbow, cara. Linda demais. Você vê assim. Depois assim. Linda demais, cara. Linda demais. O valor tá na tela. Carta perfeita. Eu, como influenciador, como youtuber, né? Que trabalha com isso, que investe dinheiro nisso, também tem parcerias, é óbvio, mas você acaba se dedicando a isso, você não pode jogar fora as coisas, você tem que guardar, você tem que fazer uma doação, tem muita gente que gostaria de ter e não consegue ter, né? E
Mas muita gente fala que não tem condições, mas eu vou falar, gente, vocês têm que pesquisar, tá? Por quê? Porque como eu já falo nos meus vídeos, essas cartas aqui, ó, essa carta no máximo aqui vale 30 centavos, 20 centavos, e ela é linda, ela é perfeita. Essa aqui também, elas têm um valor bem baixo, um pacotinho só, você pode comprar por 6 reais, 7 reais, essa coleção acho que até tá mais barato, o pacotinho, porque ela é uma coleção que já passou, né, mas ainda tá vendendo, ainda bem que ainda tá vendendo, mas estão acabando já de ser produzidas, tá mais barato, então, tudo... Esse cachorro maravilhoso. Eu acho que vocês gostam, né? Porque não é possível. Só tá vindo isso, tudo repetido, por causa dos meus inscritos. Eles estão mentalizando quem não quer ter um cachorro elétrico. Eu não sei, ele daria choque, ficava pulando em cima de você, te lambendo, com choque. Eu acho que eu vou repensar isso. E esse cara aqui, eu preciso da evolução dele. Shine. De ouro. Outro Inteleon. Maravilhoso. Estamos na reta final do vídeo. Eu vou cortar o vídeo pro final, porque tá demorando tanto. Eu vou cortar o vídeo pro final. Double UV. Perfeito, Double UV aqui pra vocês. Perfeito. Perfeito. Mas já vou cortar pro final já. Que tá, o vídeo tá muito grande, já vou tirar as cartas que não foram e já vou pras as últimas raras. Malamar! Eu não acredito que veio o Rainbow! Eu não tinha essa! Cara, que louco! Que louco! Eu não acredito, cara! Nossa, que eu abri tanto pacote! Tô cansado, cara! Parece que não, mas cansou! Nossa, eu não acredito que veio! Nossa, olha o Malamar Rainbow! Olha só, cara! Que perfeição, Malamar Rainbow, cara! Que da hora! Não tinha. Nossa, eu não tinha essa Rainbow, cara. Eu não tinha. Golpe no Snorlax. E eu, no vídeo de 100 pacotes, eu esqueci de colocar o golpe no vídeo. Eu me empolguei. Eu coloquei, tipo, o início, mas não com o final dele. Tipo assim, não concluindo. Então eu vou colocar agora, pra vocês verem como é que foi. Galera, eu tô separando aqui, né, as cartas todas, mas eu não sei qual foi o pacote. Eu tenho gravado, então vou tentar encontrar, porque eu não tinha visto isso. Presta atenção na luz. Ó. Ó. Tá vendo? Ó. Tá junto com essa carta. Ó, tá vendo? Ó. Olha aqui. Olha aqui. Eu tenho que encontrar. Eu não acredito. Eu não acredito.
é uma das que eu mais queria, mas calma, vamos relaxar. Você não acredita, ela mesma. É o Perseguidor de Galo. Meu Deus, eu não fiz essa reação no vídeo. Meu Deus do céu, eu não fiz essa reação no vídeo. Desculpa o áudio, viu, gente? Deixei até a janela aberta aqui. Peraí. Meu Deus. Então, eu vou voltar o vídeo e vou tentar encontrar. Eu abri correndo. Ela deve estar em algum. Eu tenho que provar que ela estava. Ela devia estar atrás de um. Eu não... Como é que eu não vi essa carta? Eu abri tão rápido. Como é que eu não vi essa carta, meu Deus? Olha a perfeição. Eu consegui. Eu tô quase finalizando as cartas. Ó, assim. Olha que legal. Olha o brilho aqui em volta. Que louco aqui em volta aqui, ó. Nossa. Perseguidor de Gala Shine. Bom, eu consegui, né? Não fiz a reação. Tô bem chateado com isso. Eu nunca vou abrir tão rápido assim. Eu tenho que tomar muito cuidado com esse tipo de abertura aqui no canal do Trovão. Próxima vez que eu for fazer isso, eu vou ficar muito, muito, muito mais atento. Eu vou ir devagar. É isso aí, meus amigos. Obrigado por estar aqui comigo. Obrigado por você se divertir aqui no canal. Compartilha com todo mundo. E a gente se vê em breve num próximo vídeo divertido aqui no canal. Não se esquece do sininho. Um beijo. Fiquem com Deus, que isso que importa é ficar com Deus, você e sua família. O que mais importa é isso. Tchau, tchau.